E já voaram 10 pontos por causa de arbitragens que não prestigiam em nada o futebol. O Sporting foi espoliado em Coimbra pelo Sr. António Costa, que anulou um golo limpo que ditava uma vitória mais que justa. Depois foi a vez do árbitro Mário Mendes, com uma atuação habilidosa. O juiz, será que é, impediu que o Sporting vencesse o Beira-Mar, não assinalando faltas evidentes, entre elas uma grande penalidade sobre Crepin. Com o Salgueiros, o inefável Paulo Costa, depois de felizmente não ter aparecido em Faro, acabou por ir à Maia fazer aquilo que muito gosta: prejudicar deliberadamente o Sporting. E com requintes de malvadez, como se pode observar, o penalti não assinalado sobre Simão. Nas antas, Vítor Pereira, de quem se esperava absoluta isenção, acabou por influenciar o resultado, ao não assinalar duas evidentes grandes penalidades contra o Futebol Clube do Porto. Para além dos penaltis não apontados, Vítor Pereira ainda se deu ao luxo de marcar faltas inexistentes que resultaram em prejuízo claro do Sporting. Tudo somado, ao Sporting foram retirados 10 pontos que lhe dariam a liderança isolada no campeonato. Perante tantos escândalos juntos, a sala do Sporting não pôde calar mais a indignação dos sportinguistas. O administrador delegado, Dr. Simões de Almeida, leu um comunicado da SAD aprovado por unanimidade. Na sequência da posição pública assumida ontem pelos órgãos máximos da estrutura do Sporting, o Conselho de Administração da Sporting SAD, na sua reunião de hoje, analisou exaustivamente as consequências das arbitragens aos jogos em que a sua equipe participou durante o decorrer do Campeonato Nacional e, especificamente, a verificada no passado sábado no jogo disputado contra o Futebol Clube do Porto, bem como o clima de desrespeito e indiferença pela verdade desportiva que vem sendo promovido pela comunicação social, e deliberou o seguinte: primeiro, requerer à Comissão Disciplinar da Liga Portuguesa de Futebol Profissional a instauração do processo disciplinar contra o árbitro Vítor Pereira, em virtude do escandaloso trabalho efetuado nas Antas no passado dia 19 de dezembro, com consequente aplicação de sanção disciplinar. Segundo, reiterar o pedido já anteriormente formulado ao Conselho de Disciplina da Federação Portuguesa de Futebol de instauração de processo disciplinar à APAF e aplicação da pena de suspensão máxima aos seus dirigentes. Terceiro, insistir junto da Comissão Disciplinar da Liga Portuguesa de Futebol Profissional para que delibere e torne pública a decisão sobre o processo relativo à ausência do árbitro Paulo Costa no jogo Farense Sporting, decorridos que são já cerca de 60 dias sob a referida ausência. Quarto, enviar à FIFA relatório detalhado, devidamente documentado, sobre o estado deplorável e escandaloso com que se processam as arbitragens dos jogos do Sporting, pedindo a sua intervenção e, desde logo, a anulação das credenciais de internacionais aos senhores árbitros em causa. Quinto, informar a Comissão de Arbitragem da Liga Portuguesa de Futebol Profissional que é vontade expressa do Sporting que, a partir de agora, os seus jogos
sejam arbitrados por conceituados juízes internacionais, estando o Sporting disposto a custear os respectivos encargos adicionais. Sexto, solicitar com caráter de urgência a intervenção do Governo nas estruturas do futebol profissional, a fim de que seja ainda possível evitar gravíssimas consequências nacionais e internacionais para o futebol profissional e para o país. O Conselho de Administração da Sporting de Sade reserva-se ainda a faculdade de utilizar quaisquer outros meios legais, designadamente junto do Ministério Público, para o restabelecimento da verdade desportiva do futebol profissional em Portugal. O Conselho registou ainda com júbilo as espontâneas e vigorosas manifestações de apoio a uma tomada de posição intransigente que, por parte dos núcleos sportinguistas espalhados pelo mundo, têm às dezenas estado a chegar aos escritórios da SAD.